Let me welcome you to the evening lecture tonight, Paulo Mendes da Rocha's lecture. I would just, before I introduce Paulo, I would just like to say a couple of words about the exhibition and lecture series that Lumi and I have prepared. Initially, while traveling in Brazil, we got really quite interested in Brazilian architecture, and we were really wondering why there's fairly little published about Brazilian architecture. And while doing some research, we came across the fact that maybe the last important exhibition was hosted by the Museum of Modern Art in New York in 1943, entitled Brazil Builds. And maybe in terms of an academic discourse, one can perhaps say that after the first enthusiasm about Brasilia and later after some of the harsh criticism, nothing much happened. So the idea of Brazil Still Builds takes off from 1943, examining really what has happened since then. Our last exhibition here in June this year focused on the work of Afonso Iraidi and Villanova Artigas, comparing the Carioca school of Rio de Janeiro, if you like, with the Sao Paulo based Paulista school. The second exhibition on Paulo Mendes da Rocha, I think, focuses particularly on the time of an architect that has experienced the time before, during, and after the military rule in Brazil, which lasted for two decades, starting from 1964. Also, in terms of the discourse, I think perhaps the argument has shifted from Rio versus Sao Paulo, I think mainly through Paulo's work, to a discourse on architecture and urban conditions of America and beyond. And the next following exhibition will show the work of five young practices, including the work of MMBB, a longtime collaborator or collaborating office with Paulo Mendes da Rocha. So we're trying to trace a little bit through that what has happened since 1943. First of all, I would like to thank Paulo for the works and the curation done on the exhibition, which is really quite fantastic. Also, his longtime collaborators from MMBB, with particular respect to Marta Moreira, Angelo Butti, Fernando De Mello Franco, and Milton Braga, who are here and who will be, of course, available, I guess, being generous on your behalf, to talk a little bit about your collaboration with Paulo later on in some conversations. I would like to thank the Lina Bobagi Institute that has sponsored this exhibition and also the one before. I would like to thank Mohsen Mostafavi for giving the opportunity to host this series of exhibitions and lectures. I would also like to thank Andrew McKenzie from Exhibitions, who has really done a tremendous job, and also Kay Jones from Press and Public Relations. Of course, also Joel, where are you? For providing us with a fantastic video on Paolo's work. And also, of course, Elisabetta Andrioli, who will be translating tonight. A very difficult job, so we don't envy you, but thanks anyway. About Paulo, I would like to say, well, really, he's in practice since 1955 with his own office, and he has been professor at the Faculty of Architecture at the University of Sao Paulo. Actually, a school that is located in a building that was part of the last exhibition, the faculty building by Villanova Artigas. Paulo has been president of the Institute of Brazilian Architects in the Department of Sao Paulo, I believe from 1972, since 1986. His proposal for the Centre Pompidou was chosen amongst the 30 last round projects. He has received in 1998 a prize for life achievement in Madrid, and just recently, just before coming here, I believe, from the Brazilian Ministry of Culture, a prize for national cultural contribution, also a life achievement prize. He has spoken at the Anybody Conference in Buenos Aires,
I was surprised to see that actually Jeff Kipnis, who is just as important to me as Paulo, perhaps, said that he thinks that Paulo is really one of the most important architects of the century. I'm just saying that to embarrass you a little bit. He has also spoken at the Documenta in Kassel, Documenta 10. His projects are really far too numerous to list them here. Maybe I would just like to end this introduction with three things. My personal all-time favorite project is Paulo's Brazilian Pavilion for the World Expo in Osaka in 1970. And we have heavily studied it in Diploma Unit 4. I hope we can continue to do that with your permission. And I do believe that Paulo Mendes has, his work has established a stunning and extremely coherent portfolio. And it's certainly not said too much when Joseph Montana writes in an essay that Paulo's work has restored Brazilian architecture, the leading role and the fragrance it enjoyed in the 40s. Paulo Mendes da Rocha's work, from my point of view, shows clearly how an otherwise fragmented and segregated urban context can be regenerated, reorganized, and bound together. I also think he clearly demonstrates how architectural possibilities can be triggered through the mastery of technology, and how architecture as a form of knowledge can be liberating rather than restrictive. So please welcome Paulo Mendes da Rocha. Desculpas por não poder desenvolver com clareza ideias em inglês. I apologize for not delivering this lecture myself in English, but because I feel that my ideas wouldn't come across clearly enough. E agradeço muito particularmente a Elizabeth aqui. And he thanks me very much for taking this. Eu agradeço imensamente ao chairman dessa escola. I thank you very much, Moshe, the chairman of Safavi, the school. Ao querido professor, meu amigo, Michael Hansel. My dear friend, Michael Hansel. Que fez belíssimo contato conosco várias vezes no Brasil, em duas ocasiões, e fez com que isso resultasse nesse encontro que eu considero extremamente importante para mim. Through a number of precious contacts with me in Brazil, made this event possible, an event that for me is really important. Agradeço a presença das pessoas que estão aqui, que me impressionam muito pela terem decidido vir aqui. And I thank you also, you all, for being here, and I'm very impressed for the your willingness of being here this evening. Aos meus queridos, muitos ex-alunos do Brasil que estão aqui, que eu estimo absolutamente. And I also thank my numerous former students of mine from Brazil who are here present today. Aos meus queridos colaboradores, Milton, Fernando, Marta, Rumi. And my collaborators, Milton, Fernanda, Marta and Rumi. E que os outros que não puderam vir. And the others that couldn't make it. Camila, que tão gentil está aqui nos acompanhando. And Camila. Eu gostaria de dizer duas ou três coisas, porque que pudessem ser, vou tentar fazer isso, estimulantes em relação à nossa vida, ao momento que estamos vivendo e ao futuro. I'm going to try to concentrate in two or three points, which I believe are significant and compelling, in order to think about the moment we are living. Gostaria de considerar, que considerássemos, para tanto, inicialmente, deslocar a questão da arquitetura para um novo lugar, para um lugar
que me parece mais adequado para os tempos que estamos vivendo. Therefore, I would like to start by considering dislocating somehow the question of architecture to another place, which I believe it is more interesting for the moment we are living. E que nessa circunstância, nesse deslocamento, surge a ideia de uma experiência americana muito interessante, como eu tentarei expor, me arriscando muito. This location means to try to see to concentrate on the idea of an American experience in terms of architecture, about which I would like to talk. Michael muito gentilmente fez uma série de referências à minha posição como arquiteto hoje, que era melhor considerar por que há interesse no mundo hoje em certo tipo de interlocução, muito particularmente. Michael made a number of comments upon my work, but I would say that today it's better to concentrate upon a certain questions. The reason why. Há no mundo atualmente um momento extremamente interessante para nós arquitetos e urbanistas, que nos coloca, ou colocaria, é uma demanda, na condição de considerar a arquitetura uma forma de conhecimento. I would say that at the moment in the world what is really pressing question is to consider architecture as a form of knowledge. Nada como se possa imaginar constituído como um parâmetros da arquitetura e sobre o que, ou sobre cujo instituto, se possa estabelecer uma ideia de aprendizado prático, imediato. Sorry, Paula, I didn't follow you on this one. É uma afirmação ou uma negação? É uma afirmação, mas eu posso transformar numa negação. Isso. Vamos improvisar. Ou podia resumir o que eu quis dizer assim: suponhamos que não exista arquitetura. Let's imagine that architecture doesn't exist. Como instituição. As an institution. Como patamar de privilégio. As patamar. Patamar doesn't exist. As a level. Degrau. As a, degrau. As a level or degree of privilege. Mas uma grande indagação. Antes de mais nada, but more as an investigation sobre as instalações humanas no planeta. About the human installations on the planet. Nós podemos dizer que temos uma experiência histórica de que a ideia de cultura popular move o mundo, transforma o mundo. We have an historical experience by which or that shows us that the idea of a popular culture drives the world. Como na passagem, digamos, da Idade Média para o Renascimento. As in the passage from the Middle Ages to Renaissance. E nesses momentos extraordinários da história, o que ressalta é uma vigorosa movimentação crítica em relação aos dogmas e ao passado. In these extraordinary moments of history, what comes out is an extraordinary critical capacity. Dentro desse contexto, o que está diante de nós é a paz no universo, os tempos da paz e a construção da cidade. So, in this context, or in this frame of discussion, what it is put in front of us at the moment is the question of peace and the constitution of the city. Nessa direção, a ideia de que há uma experiência americana aparece diante da hipótese de que na América, editou-se o conhecimento diretamente sobre a natureza
virgem, in natura. Therefore, to go back to the question I put at the beginning about the American experience, I would say that it is in the American experience of architecture we are confronted, or the stronger things we are confronted to is the question of nature. Uma natureza não do ponto de vista paisagístico, mas uma natureza que nos cobra a consciência sobre as transformações da natureza, a fenomenologia da natureza, a natureza diante da ciência e da técnica. When I say nature, I don't mean landscape or the romantic idea of nature, but more as a phenomenological phenomenon. Science and technique. Science and technique, that requires us a great effort. Transformações. In terms of transformation. O habitat humano não existe na natureza, é todo construído por nós. Human habitat doesn't exist in nature, it's all built by mankind. Transportes e portos, saneamento. Transportations, harbors, health institute system. Há uma passagem histórica com Paládio que disse que teria se surpreendido com a diferença entre cidade construída com monumentos e a monumentalidade da cidade. There is a passage in Paládio which says that there is a difference between the city built through monuments and the monumentality of the city. A questão que hoje surge, digamos, como senso comum na consciência dos homens sobre, como se diz, ecológica. Today there is this pressing question which is about the ecological awareness. Pode dar uma medida da perspectiva em relação à formação de uma cultura popular sobre essas transformações. Could suggest or hint to the formation of a cultural popular culture about this question of nature, a condição do planeta, the condition of the planet, e a existência humana no universo, and human existence in the universe. A arquitetura se defronta com a ideia, antes de mais nada e com muita ênfase, de que pode evitar o desastre. Architecture is confronted nowadays with a lot of emphasis to the question that could avoid disaster. Fica no âmbito da ideia de universidade, da escola de todas as ciências e do conhecimento, uma perspectiva muito interessante, mais uma vez, para a arquitetura. And within, and it is put to all academia and all the other sciences. The same question. Uma posição interessantíssima para a arquitetura. And therefore, this is something that for architecture is a very interesting situation, position. Um novo degrau onde necessariamente deve-se confundir urbanismo, arquitetura, edifício e transformação do lugar. It is a new stage in which architecture has to mingle and be almost confused mingle with the idea of transformation and sítio do lugar, transformation of the region and the habitat. Mingling with the other disciplines. Entre nós, por exemplo, com muita simplicidade, poderíamos, quanto a isso, lembrar Veneza. To this respect, we could think about Venice. Sem os palácios, só com os canais e com a transformação do lugar. Venice without the palaces, but only with the canals. And the transformation of the site, the original site of Venice. Ou como uma cidade das nossas,
sem os edifícios, só com as luzes do metrô e dos elevadores, dos ascensores. Or we could think of one of our cities without the buildings, but just with the lights of the underground or the presence of the lifts. Transporte público horizontal e os elevadores. Vertical and horizontal transport. Como dois movimentos as two que transformam o lugar. As two movements that transform the place. A hipótese de que a cidade poderá ser concebida de como um desenho contemporâneo, uma ideia de cidade para todos. The hypothesis that the city could be thought about as a contemporary city, as a city for everybody, for all. É um desafio do ponto de vista do desenho, da forma. Is a challenge from the point of view of the design, the form. E que mais uma vez pode romper, como já se vê aos poucos, com dogmas e parâmetros do passado. Which once again could break with dogmas and parameters of the past. Uma arquitetura que considere a técnica mais que suficiente e cobre de si mais da imaginação. An architecture that, Que vê na técnica e nos recursos técnicos suficiência em abundância, mais do que. An architecture that can see in technological advance and technological means sufficient resources. E que possa sentir falta da imaginação. And that could feel the lack of imagination. E nesse sentido, a questão que Michael lembrou no Brasil, entre as escolas de São Paulo e Carioca, uma escola politécnica e uma escola belas artes. And in this sense, what Michael reminded us about in Brazil, the presence of a school, the polytechnical school, which is in São Paulo, which was actually at the beginning, before the Faculty of Architecture was established, and in Rio de Janeiro was the Belas Artes. Já hoje para nós é uma falsa questão, não existe mais essa questão. This question is no longer a question. E essa experiência americana, digamos assim, é o que eu gostaria de trazer como fundamental nos trabalhos que fazemos e como experiência. And this American experience I'd like to present as being the fundamental, at the core of the work we are doing. A capacidade da construção e do projeto arquitetônico, portanto, do comando da construção. The capacity and the mastering of the project, building project. Como uma disposição formal, antes de mais nada, uma disposição espacial das atividades humanas. As a consider as a spatial espacial disposition of the human activities. Human activities. Is the essence of architecture. It is, yes. You said it. I'm learning English. No, I can speak in English. Oh, you can try. Nesse sentido, os projetos que eu vou mostrar aqui, que são os projetos da minha vida, digamos, e dos meus companheiros, etc., estão ameaçados, estão colocados como uma indagação se aproximam-se desse raciocínio. So I'm going to show you my projects, the projects of my life, the projects I've been working at, and the question would be whether they actually do come close to my own concerns that I've just presented. Se nós considerarmos os desastres da cidade contemporânea, se nós considerarmos, além disso, do que é mais comum se considerar como desastre da cidade contemporânea,
O recente passado histórico, as guerras, inclusive. If we consider the disasters of the contemporary city, and in particular, if we also would like to include within this disaster the recent history, like wars and... Nós podíamos dizer, os arquitetos, já que estamos em casa de arquiteto, com tranquilidade, que usos, costumes, muitas vezes, é preciso serem afastados. We, as architects, since we are in an architectural place, we could say that habits and common uses should be, could be, put aside. Porque temos dificuldades, sempre tivemos, de enfrentar os novos tempos, e é isso que está colocado agora entre nós. Because we always had the problem of or difficulties in confronting and addressing new times, and once again we are at this historical moment when we should do it. Podemos lembrar quantas vezes produzimos desastres desse tipo, o gênero humano, em nome da cultura ou de culturas. We could remember how many times in history we went through such disaster, we did produce such disasters in the name of culture and knowledge, culture. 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 Questão discutível, a questão de hábitos e costumes. Nós devemos considerar, para o âmbito da arquitetura, muito particularmente, a condição nossa do gênero humano. In constant transformation. We have to consider our condition as mankind, as a condition that it is in constant transformation, and this is particularly relevant for us as architects. Uma ideia de eterno inacabamento do gênero humano. The idea of the eternal... non-finished. Yes, non-ending or non-finished human being. Ao contrário, estamos tornando-nos humanos, pouco a pouco. On the contrary, we are becoming human, little by little. E particularmente a arquitetura, entendida como também forma de comunicação, and in particular, architecture understood as a form of communication. Uma forma ativa da presença do homem no planeta. An active form of the presence of men and women in the planet. O gênero humano, como se diz em inglês. Mankind, you say in English. Monkeys. É fundamental para a formação de uma cultura arquitetônica dos dias de hoje, na minha opinião. O que é fundamental? A consideração desse não acabamento. Da transformação. Consideration of the awareness of this non-finishing of the human being, it's fundamental for us as architects. Desse modo, a arquitetura, mais uma vez, mas como nunca, talvez, associa-se à ciência, à técnica, à filosofia, à antropologia, à geografia. So, as like before, but even more than before, architecture has to be linked to these other disciplines, as philosophy and... Os arquitetos não devem temer essa visão, que entre nós é muito comum ser invocada a modéstia e coisas do tipo. Architects shouldn't be afraid of being associated to these things and also to things as modesty. And, porque é uma forma vil de se defender. Because it's a... It's a coward way of defending oneself. Ao contrário, assumir a responsabilidade que há uma grande influência
na construção do habitat humano sobre todas as formas de conhecimento. We have to assume our responsibility, which is a great one, in the sense that our work takes, I guess, got a great importance in the habitat and the. Bem, eu podia comentar alguns projetos para colocar em xeque essa questão toda e ver de que maneira difícil o pensamento se aproxima da coisa. I could present some projects in order to check whether these things that I've been saying they really work and how they work in the real projects. Considerar a arquitetura como forma de linguagem, ou seja, o poder de linguagem da arquitetura. To consider architecture as a language, in the sense of as a means of communication. A sua dimensão, portanto, no universo da arte, a sua dimensão artística. So it's artistic dimension, really. Ainda que indizível e difícil de comentar, o universo das artes. Although difficult to be discussed and in terms of within the universe of art. Mas considerar mais uma vez que não é um privilégio de uma civilização ou nosso, de um grupo. Ao contrário, o homem está condenado a raciocinar de modo artístico. It is not art, I would say, is not a privilege, but it's almost a condemnation. We are condemned to think and to think in terms of in artistic terms. A única maneira de encarar o futuro para os homens é via através dessa indizível forma de conhecimento que nós atribuímos de caráter artístico. The only way for mankind to confront the future it is to think in this in unspeakable, in the sense that very difficult to define way of thinking, which is the artistic way. Ter a coragem de considerar que uma cidade como as nossas de hoje, vistas de um avião. To have the courage of considering and discussing a city of today as seen from above, from the airplane, aerial view. Por exemplo. Né? For example. É um fato novo no universo, nunca havido antes. It's something that is a new fact, it's a new possibility in the universe. It didn't exist before. E que nós teríamos que considerar isso com coragem e procurar avançar a arquitetura no sentido de que esse desenho. Esse? Desenho. So we have to deal with it, with this possibility and what this possibility opens to us and deal with this, think about this in terms of design. E que seria o desenho ou aquilo que desenha a nossa presença no universo. And it is the design or who designs that is our presence in the universe. E que, portanto, devia exprimir a mais sublime forma que o homem conseguiu naquele momento para que todos vivessem juntos, em paz e bem. And therefore should try to find the best possible way to express and to achieve the fact that humankind could live together and in peace. E esse conjunto de abstrações que estamos expondo. And this sum of ensemble of abstractions that we are presenting. Ou seja, pensamentos. That is thoughts. Entretanto, temos que transformar em coisas. We have to transform them in things. E eis a dificuldade, eis arquitetura. And this is the difficulty, and this is architecture for me. Eu vou
Gostaria muito que discutíssemos, pudéssemos discutir, está aberto um debate. E, como ilustração, vamos expor alguns projetos, que eu vou comentar rapidamente, antes. I like very much that if we can actually discuss, have a debate now, I'm going to present a few projects and illustrate them briefly as an introduction for a debate. Todos os projetos, nessas circunstâncias de um raciocínio assim, procuram, antes de mais nada, identificar problemas, criar problemas específicos. All these projects, perhaps the first task is try to identify problems. Quais são os problemas naquele caso? What are the problems in each specific case? Como são alguns projetos, eu vou comentar um só sobre essa questão de identificar problemas e resolvê-los com a forma arquitetônica construída. Você vai apresentar um só? Vou comentar um só, nesse sentido. In this sense, I'm going to discuss one project in particular. Shall we start? Vamos começar. Vou comentar antes. Não, eu comento antes e depois paro. Ah, tá bom. So, before I comment, and then we will see the slides. Vai, editório. Você não acha bom pôr os slides para o pessoal ficar... Não, é interessante não fazer isso. É interessante não ver as imagens, porque... Well, we have a bit of a disagreement here, because I thought that it would be good to see the slides while he talks, but he thinks that it's better not to see the images. And porque so é um exercício de arquitetura, é também um exercício de arquitetura. This is the exercise of architecture. Porque certas ideias, e a essência da arquitetura é essa, já constituem um projeto. E dão margens a muitas variantes. Because architecture in itself constitutes a project, but that can be open to different solutions. Esse projeto é um ensaio que eu vou mostrar só em maquetes. This project is a project that I'm going to show only through models. Feito para o país onde eu nasci. Made for the place where I was born, in Brazil. Onde uma frente do mar irregular e in natura, com inundações e mangues, etc. Where the seafront is irregular and with the não tratada, wild nature. Foi aterrada com a construção de muros de arrimos e enrocamentos. E constituído ali um território novo ganhado do mar, organizado em geometria perfeita. Where an intervention has been made in order to consolidate the seafront and gain, therefore, the land from the sea. São trabalhos de engenharia correntes que se faz sempre. They are just current works of engineering, in fact. Nessa área, que é uma área vasta e ampla. This is large. Pretendia-se construir uma série de edifícios, etc., para expandir a cidade. They wanted to build a number of buildings in order to expand the city. E esses edifícios, pela experiência de porte pequeno, 3.000, 5.000 metros quadrados, produziriam de novo um desastre. And we knew for the experience that these kind of buildings for such a small harbor of 3,000 square meters would be a disaster. Imaginamos que essa área podia ser ocupada de uma forma nova para diversão pública, cafés, cinemas, teatros e habitação. We thought that this area could be used in a different way in order to provide the leisure spaces and public space and meeting spaces for the population. E esses edifícios institucionais pequenos agregados em três únicos edifícios altos. And these institutional buildings put together in three blocks. De edifícios verticais. The vertical buildings. So. Com elevadores privativos para as diversas funções
que poderiam eventualmente ocupar vários andares do mesmo edifício. With lifts that were designed to serve different parts and different of the buildings. Construídos no mar, adiante do continente, porque as fundações. Built in the sea. In the sea. Porque as fundações seriam idênticas nesse território novo, como diretamente dentro da água. Because the foundation would be exactly the same, whether on land or in sea. Que essa nova disposição dos edifícios dentro da água, cria a necessidade de dizer aonde. Exatamente aonde dentro da água. This different and, if I may say so, unusual disposition of the building within the water would create the question, would pose the question of where. Os edifícios foram dispostos em linha, paralelo ao cais, a uma distância capaz de formar um adequado canal para navegação de passageiros. They were put in a parallel way from the seafront and in line so that could create they would create a canal. Os estacionamentos foram construídos numa única garagem em toda a área. E essa nova situação, com a mesma técnica e o mesmo custo, mostra como pode-se organizar completamente um território. The parking was in sea or in land? O parking, ele está na parte da... E desse modo, o parque tanto fica na água como na terra. Mas o estacionamento, o estacionamento. Em terra. And the, all the parking space was in land and it was all concentrated in one area. E cria-se uma disposição espacial completamente nova, muito além daquela pretendida com o simples programa dos edifícios. Yeah, in this way, totally different space is created, which is with new opening up new possibilities that, of course, wouldn't be the case with the usual location of the buildings as they were. Nós vamos ver os slides, então, podemos passar e depois debatermos e respondermos questões que eventualmente os senhores queiram levantar. And now with the slides and after that the discussion. Lights, perhaps. Essa é a entrada do Porto de Vitória. This is the entrance of the harbor of Victoria, the city of Victoria. E lá estão os três prédios colocados dentro d'água, constituindo canal. And there you can see the three buildings in the water, creating a canal. E pode passar os slides. Bom, esse é o desenho básico feito como proposta para construir esse modelo. Isso pode passar de frente. Was the first drawing for the proposal. Desse modo, o conjunto de edifícios que seriam construídos nessa nova esplanada para as instalações de organizações institucionais, Capitania dos Portos, Instituto do Café, coisas do tipo. These three buildings, they served as offices for institutions like the, I don't know exactly the term, the harbor control and what else? The institucionais, yeah, em geral. Institutional activities. Passam a constituir uma nova paisagem para a cidade e uma organização espacial diferente, mas de modo desejável, útil. They design a new landscape or urbanscape for the city, which is different but useful. Para uma substancial e desejável transformação do lugar. For a substantial and desired transformation of the place. Isso é só um breve exemplo, podemos passar os slides todos. You can. Esse é um breve ensaio para um museu onde as
janelas são voltadas para o chão. This is an idea for a museum where the windows are actually turned towards the ground. Naqueles planos inclinados que lá estão. In those As linhas inclinadas que estão lá são de cristal voltadas para o chão. Okay, the lines that are inclined, how do you say inclined? Tilted, are made of glass and they are turned towards the ground. Aproveitando a luz refletida, que é muito intensa nesse território da América, como se sabe. Making use of the reflected light, which is always often very intense in America, in Brazil. Okay. Esses são ensaios com modelo. Model. Também é uma instalação em frente ao mar. This is also a building in front of the sea. Esse é um exemplo interessante quanto à consideração que é uma questão de arquitetura, essas transformações substanciais da geografia. Sorry, Paulo. Esse é um exemplo de transformações substanciais da geografia. This is an example of a substantial transformation of geography. Que interessa absolutamente e é objeto da arquitetura. That is very much the object of architecture. A região central que está aí, desse breve esboço, é a bacia acumulada do aproveitamento das águas do rio Tietê. This, you mean the area é o rio Tietê? Is the Tietê River in São Paulo. Em São Paulo, que só recentemente, nos últimos 10 anos, tornou-se navegável. That only recently, in the last 10 years, became... navigable. Não se diz navegable. No estado de São Paulo. In the region of São Paulo, it's not in the city of São Paulo. E uma área que tinha sido evitada sempre por insalubre na ocupação do território. And it was an area that has always been avoided because dangerous for the health, because it was because of the waters. Torna-se extremamente atraente. De dia para o outro. Becomes extremely interesting and attractive from one day to the other. E a ligação transversa com os sistemas ferroviários históricos que tinham se afastado desse rio. And the link with the rail sistema system that have been there for a long time. Transforma o lugar num porto fluvial muito interessante. Transform this previously abandoned place into a very interesting area. Podemos passar em sequência esses slides, sem. Esse é um modelo dessa cidade. This is the model. Esse é um projeto de uma simples casa que foi feito em três partes, digamos assim, destacadas: a piscina. This is a model of simple house that have been made in three separate parts. The swimming pool. Um pavilhão de recreação externo. A pavilion of leisure, external pavilion. E a casa propriamente dita, cujo teto é o jardim desse pavilhão. And the house in itself, the roof of which becomes the garden. Esse é um projeto que eu mostro a vocês porque é interessante sobre o seguinte aspecto. This, I show you this project because it is interesting. É um reservatório de água para uma cidade inteira. This is a reservoir, water reservoir for a whole city. De 500 mil litros. Of 500,000 liters. E que foi feito com uma técnica expedita de formas deslizantes que produz um cilindro de concreto armado. I think I got a problem here. Que foi construído. That has been built. Um sistema técnico muito usual.
that has been built with a technical system that is quite current. De formas deslizantes. The forms, deslizante, sliding forms. Cujas, entretanto, tem uma limitação de 5 metros de diâmetro. With a limitation of 5 meters of diameter. O que obriga a associar três torres. Which force to put together three towers. E que cria fato arquitetônico inesperado e muito interessante. Becoming an architectural fact or design, interesting design. Esse é o Museu da Escultura. This is the Museum of Sculpture. Cuja forma arquitetônica é pouco usual, porque foi feito semi-subterrâneo. Which architectural form is kind of unusual. Unusual, because half of it is underground. Uma vez que para as esculturas o espaço a céu aberto é muito interessante para exposições. While normally the open space for sculpture, the open air space is an interesting or usual space. Para exposição de arquitetura. E nenhum dos espaços abertos usuais chega a ser de fato muito interessante. Jardins, fundo de quintal, recuo lateral, pátio interno. As esculturas não chegam a ser interessantes. Está não, não. Os espaços. So when a sculptor plays outside in open air spaces, these spaces themselves usually they are not that interesting. Espaços confinados. They are confined spaces. Então eu tentei fazer uma relação entre a parte interna e a parte externa desse edifício. Therefore, I concentrate in the relationship between the internal and the external part of this building. De modo intrigante e inesperado. So to have an intriguing and unusual solution. Unexpected space to create. Mesmo as formas que se vê são os limites do terreno que impuseram. Even the forms we are seeing, they are the limits of the of the site. Esse é um projeto que eu trouxe porque foi feito em 1957. I brought this project because it has been made in 1957. Quando eu era muito jovem. When I was really young. E mais uma vez o interesse foi resolver um problema que foi destacado pelo conhecimento da arquitetura. Once more it was to solve a problem that was actually put in evidence by the architectural project. No, pelo raciocínio da arquitetura antes do projeto. For the architectural thought before the project. Que era a convivência de ginásio esportivo com uma área comercial, porque isso aconteceu em São Paulo. And the problem was the to have two things together, the gymnasium as a place for sport. Uma área urbanística comercial. And together with an area of shops, shopping area. Assim fizemos uma esplanada ampla para os intervalos dos espetáculos e o ginásio semi-enterrado com uma leve cobertura em aço, etc. So we made the gymnasium half underground. And a large surface with a light metallic
cover. Sorry, I'm getting really... Very good. Well, I don't know whether it's very good. I don't know whether you got it. You are in problem, not me. Well, this is quite usual with architects, I must say. I'm sorry. I'm very sorry. Pode passar. Existe uma marquise circular nessa esplanada. Oh, no, no. Anybody to give me first. Marquise, circular marquise. E uma cobertura suspensa com cabos de aço. And the cover is suspended with steel cables. Uma estrutura parasita da outra, digamos assim. One structure is a parasite of the other. É, pode passar. Pode passar de perto essa imagem. Esse é o pavilhão do Brasil em Osaka. I think I don't need to translate it. It's a Brazilian pavilion in Osaka. É uma leve cobertura de concreto e cristal. It's a light covering structure of concrete and crystal. Apoiada, depositada no próprio território de maneira simulada. How do you say it? No, it's not support. Resting directly on the resting directly on the ground. Menos por um dos apoios que são dois arcos cruzados. Apart from one point of where it is supported by two crossed arches. É uma construção carregada de valor simbólico, como deve ser um pavilhão numa feira internacional. It is a construction, a building, loaded with a symbolic meaning, as it should be, being a pavilion for an exhibition. Exhibition. And o que se vê aí é a natureza e a cidade. What one can see there is nature and the city. And Japanese soul, too. And Japanese soul. Essa é a loja forma que foi publicada já, que também é nitidamente a resolução de problemas criados pela visão arquitetônica. This is the shop Forma in São Paulo, which is also the solution of an architectural problem. Estacionamento amplo, no caso todo o terreno. There is a large parking area, in the case it covers the whole site. A vitrine levemente elevada, um tanto quanto elevada, para aumentar a visibilidade, ampliar a visibilidade. The shopping window is slightly elevated to increase the visibility. The shop is in front of a large avenue. E a imagem da empresa. And the image and logo of the shop. É feita com concreto, armado, base e aço. Estrutura de aço combinadas. The shop is made of reinforced concrete and steel structure. Numa justa associação. In a good proportion or association? Association. Esse é um projeto que fizemos recentemente. This is a recent project. Milton, Fernando, Marta.
que é um abrigo de ônibus e um terminal de ônibus. This is a bus terminal. Com movimento de quantos ônibus por dia? 500 ônibus por hora. Huge, 500 buses per hour moving through it. E que devia ser construído muito rapidamente, que nós fizemos um desenho que pretendemos que seja muito nítido. It had to be built very quickly, and we thought about a design and a project that could very very neat. Associando três momentos da construção que puderam conviver, os pilares principais de concreto armado. Putting together three parts, three elements of the project that could se desenvolver ao mesmo tempo. Develop at the same time. Os pilares de concreto armado. The reinforced concrete pillars. A cada 20 metros. Every 20 meters. Uma superestrutura metálica apoiada nesses pilares. A metallic structure resting on these pillars. E uma lâmina leve, flexível, de fibra de vidro pendurada na estrutura metálica, por sua vez. And suspensa na estrutura metálica. Yeah, a light fiberglass covered, which is suspended from the metallic structure. Que além de realizar o óbvio, que é o abrigo dos ônibus. Which, other than doing the obvious, which is providing shelter. Ela mesma já é todo o coletor das águas pluviais e uma solução límpida para problema complicado. It also has the function of collecting the waters and channeling them. Esse é um clube, é uma cidade do Interland brasileiro, um clube recreativo esportivo. This is a leisure dos anos 70. Leisure dos anos 60. Sports center in a city in the, in Brazil. Que pode passar bem depressa essas imagens, porque eu só estou mostrando pela graça que eu imagino de uma estrutura de concreto armado protendida extremamente leve. The reinforced concrete structure, which is extremely light. A interlocução de uma parte de obra morta estrutural com uma parte escavada no chão. And the dialogue between a structural part and the underground. Escavada no chão. Isso é tudo. Digged in the underground. And that's all. And that's all. Yes. Maybe we should open up the discussion a little bit and have some questions. Well, it seems there's a football game on TV. Well, maybe I would actually like to ask a question. It seems like in the spatial articulation of your projects, there seems to be development of a quite particular relationship between the building and the ground, and also between the interior and the exterior. I was wondering whether you could say a little bit about this, let's say in a positive sense, complication of spatial relationships. Em todos os seus projetos tem problema estrutural bastante interessante, que é a relação entre o interior e o exterior, e também o espaço e o espaço subterrâneo.
Mas que isso é dificuldade, né? Não, que ele gostaria de saber mais sobre esse tipo de intenção que vem a se criar. É, de fato, eu me preocupo muito e desenvolvo os projetos com essa disposição formal clara entre estrutura e aproveitamento de escavações ou construções dentro da terra. Well, in fact, this is I always set up to, you know, to work any project with this clear mind and clear idea of working these two aspects. Mas eu faço isso com a seguinte consciência ou ideia, que ainda está muito pouco desenvolvida, que todos os edifícios são assim. But I do this because, in fact, I think that, in a way, all buildings are like front, that. Like that. Mas não explorados com nitidez, camuflados geralmente. Yeah, but they are not explored, not investigated in this way with this kind of clarity. It's just it's a bit of camouflage. Ainda se esconde os subterrâneos dos prédios, como se escondiam as cocheiras dos cavalos no fundo dos quintais dos palácios. As cocheiras. We still hide the under part of the buildings. As before. Um técnico. Que traduz como cocheiras dos cavalos. Não, pode dizer, você diz. Cocheiras dos cavalos, eu não sei. Cavalariças. Ah, the muse. I don't think it's that. Well, as before, they used to hide the muse. Se dá um sentido secundário a, por exemplo, garagem de automóvel, cinemas subterrâneos, etc. We tend to give a secondary importance, meaning to the garage for cars. Eu tenho a impressão que é uma volta a um passado, ou aceitação de uma tradição. This is I see it as being the acceptance of a certain tradition. Que de uma maneira geral podia se dizer esconder os serviços e fazer aflorar a parte nobre. Which was about hiding the services and let only the noble part. E justamente a vida que nós vivemos hoje brilha mais do que se chamava serviço. And today the in the life is more vibrant in what used to be we used to call the services. Que essa maneira de esconder certas coisas de subterrâneos e só aflorar uma parte palaciana da arquitetura. And this way of hiding the services and let only appear the Palladian part of architecture. Tem feito a arquitetura perder os melhores momentos da sua expressão formal. Led architecture to lose its best moments. Formal moments. Formal moments. É por isso que eu tenho tentado explorar essa forma de intrigar melhor aquilo que aflora e aquilo que está em subsolo, digamos. Yeah, this is why I try to work and in an intriguing way the part that it's appears and the part that is underneath. Coisa que é bastante usual, principalmente nas cidades, já se vê isso. Não é uma novidade. This is not really a novelty. It's actually quite common to see it in cities. Uma arquitetura feita por dentro e por fora, digamos assim. Né? An architecture made from inside and from outside, so to speak. Maybe one can relate to this question of interiority, exteriority, and to the question of exposed service. Perhaps one observation that in the project appears a kind of almost ambiguous space, which one can almost call semi-public, in which the degree of public usage perhaps more has to do with common sense of crossing thresholds rather than establishing material thresholds. For example, in the case of
the Museum of for Sculpture, of Sculpture. The territory is articulated as extremely public, in some parts perhaps semi-public. Maybe you could say something about this relationship between privacy and public space. No, I can't. Eu concordo com o que o professor Michael disse, exatamente isso. Mas uma questão também muito interessante, além quanto a essa exploração, é que mais corrente na arquitetura se procura com obras, você pode dizer, como muros de arrimos, etc., regularizar um terreno para fazê-lo adequado. Primeiro, você regulariza o terreno. First, you settle the site. Com aterros e muros de arrimo. With how do you call it when you fill up the infill, yeah, with infill. E depois ali em cima desse território acomodado constroem os palacetes. And above this terrain that has been altered and made it smooth, then they built buildings. Essa seria a caricatura do que se faz tradicionalmente. This claro. Is the caricature of what one does traditionally. Você pode construir já corrigindo, adequando a geomorfologia do lugar. Or you could build. By, construir já acomodando a geomorfologia do lugar. Already dealing with the geomorphology of the place. Essa razão. E dessa forma, espaço público, espaço privado, tudo isso assume uma dimensão nova. Em relação à discriminação precisa, coisas do tipo. And in this way, the question of public space and private space comes into being as an are you saying as an answer? De acordo com os tempos de hoje, que essas coisas mudam, né? No, but I think that is what you were saying. You made this point about how you deal with the site instead of accommodating it first, but you just respond to it in the way while building, and how this affect this relationship between the private space and the public space. Are you saying that this is this ambiguity that you create, ambiguous spaces as a result of the way of building? Well. Para a questão da arquitetura, o espaço privado não interessa muito, porque for architecture, actually, the private space is not a real question. It doesn't interest. Não interessa. It doesn't interest at all. Seria o caso de indagar, é verdade ou não? That would be a question. Is that true or not? Porque a essência da vida é o espaço público. Because the essence of life is the public space. E a privacidade do espaço pode se conseguir absolutamente em público. And the privacy of the space could be obtained in public. It's a mental problem. Yeah. I want to ask you how the relationship works between these processes of cultural and environmental transformation with designing many buildings which seem so heavy, permanent, not so strong, permanent, and maybe a comment on how these buildings have been transformed through various uses in
idea that. Entendi. Edifício não é mais forte porque é feito em concreto armado. Isso é uma ilusão. Às vezes, a building is not stronger or heavier because it is made out of reinforced concrete. This is an illusion. O desagradável de alguns edifícios advém da sua impropriedade formal. The unpleasantness of some buildings derives from its formal solutions. E justamente esses edifícios construídos dessa forma pela essencialidade da sua implantação, etc. And these buildings built with this in this way with for they the way they are essential and neat. São os mais capazes de absorver novos usos e costumes no futuro. They are the ones that are most capable of absorbing new uses in the future. Nós estamos vivendo particularmente uma época muito interessante quanto a essa questão. We are living in a very interesting period with relation to the question you have raised. Porque mais do que nunca na história, a funcionalidade de um lugar se faz com máquinas. Because more than ever in history, the functionality of a space it is done through machines. Isso é auditório porque existe microfones, tradutores, projetores. This is a lecture hall because exist microphones and slide projectors and. Translators. I'm not a machine, as you could see. Translators, machines, and the chairs. A cadeira é uma máquina. Chairs are machines as well. E não é uma anedota. Isso é verdade total. This is it's not an anecdote. It's true. Constrói-se hoje um tipo de edifício como nunca tinha se construído antes, que é o chamado edifício de escritórios. Today we built a kind of building that didn't exist before, which is the office building. Onde inúmeras, infinitas atividades se dão lá dentro e cada andar tem um destino. Innumerous activities take place there, and each different floor can have different activities. E mesmo nós temos mais idiosincrasias mentais do que problemas objetivos quanto a essas transformações. Temos mais idiosincrasias ou menos? Idiosincrasias ideológicas do que problemas técnicos de verdade para transformações. In relation to this question, we have more mental problems with this than real, actually, technical problems. Vejam, por exemplo, essa casa. Quando foi habitada pela primeira vez, se nós tivéssemos, como estamos fazendo, andando pelos corredores das famílias que moravam aqui. Think even about this very building when it was first built and used as a residential building, and if we were walking through the corridors they existed at the time. Ninguém diria que podia ser uma faculdade de arquitetura, uma escola de arquitetura. Nobody would have thought that this could become a school of architecture. Não vejo problema por aí. Acho que as construções devem ser o mais sólidas que se possa fazer. So I don't see problems in that sense. I do think that buildings should be as solid as possible. E que as transformações se fazem e se farão sempre de qualquer modo. And transformation will always happen in any way. Hoje, se nós pudéssemos construir sem nenhuma coluna, seria o melhor, porque as divisões se fazem depois. If we could build without any pillar or columns, would be even better because the transformations will take place later. Quanto a isso, não há dúvida nenhuma. There is no doubt about this.
Nesse museu, quero contar agora uma quase anedota. Nesse museu da escultura, Museum of Sculpture, numa pequena área que foi destinada à cafeteria, in a small area that was designed for the cafeteria, uma gente muito simpática que ganhou a concorrência para explorar aquilo, a cafeteria, some very nice people that obtained the permission to use the cafeteria, to run the cafeteria. Construíram duas colunas falsas na área da cafeteria. They built two fake columns in the area of the cafeteria. Porque o ambiente estava muito frio. Because they thought the ambiance was really cold. So there you go. Portanto, a arquitetura livre e desembaraçada é tão interessante porque permite, inclusive, que você construa lá dentro arquiteturas esdrúxulas, se quiser. So this kind of light and open architecture is actually very good because it allows for changes, even kind of silly changes as the one he just mentioned. Sure. Paulo, uma pergunta. Just to sum it up just a little bit, where she's kind of going back at the very beginning when Paolo mentioned Palladio, saying that, and the question of city built through monuments or monumental city, the question of monuments in the city nowadays. Bem, mas os edifícios públicos de hoje são muito diferentes dos edifícios ainda ditos públicos do passado. Public buildings of today, they are. E qualquer edifício realiza a cidade. Todo edifício que se faz, se você prestar atenção, pode contribuir para a realização da cidade. In fact, any building that could contribute to build up the city. Mas é preciso considerar questões muito mais profundas e sérias nessa ideia de arquitetura. But one has to consider questions that are kind of deeper and more complex. Que eu não tive oportunidade de dizer aqui. Which I didn't have really the opportunity of discussing. Por exemplo, a questão da habitação dita popular. For example, the question of the social housing. Hoje nós sabemos que a cidade é feita com as casas. Today we know that the city is made with houses. Os ensaios feitos por grandes arquitetos ou especuladores dessa questão no nosso meio, como a Tóquio do Kenzo Tange. The essays made by the great architects and thinkers on this question, like if you want to take Tokyo. Of Kenzo Tange. Por exemplo, Brasília do Rino Levi. For example, or Brasília by Rino Levi. Negev de Niemeyer. Negev de Niemeyer. O desenho da cidade você lê pelas casas.
The you can read. Solução dada para as casas. You can read the design of the city through the solution given by the houses. I mean, looking at the house, housing project. O grande desafio da arquitetura é conseguir realizar, de fato, essa perspectiva que todos nós temos. And the great challenge of architecture is, in fact, to be able to realize o desejo que todos nós temos. This wish that we all have. Os arquitetos. We architects have. Por experiência. For esse experience. Desejo que nós temos por experiência. This desire we have by experience. Histórica. Historical experience. De saber. To know. Knowing. Que, de fato, a questão é desenhar a cidade para todos. That, in fact, the question is to design the city for all. Essa é a perspectiva do Paladio. This is the Paladio perspective. Essa é a monumentalidade da cidade. É a razão da monumentalidade da cidade. This is the monumentality of the city and the reason of the city. Uma cidade onde a suprema obra seja a obra pública. A city where the supreme work would be the public work. Como de fato, bem ou mal, já está se tornando a cidade contemporânea. Which is more or less what the contemporary city is actually becoming. Already become. Maybe I would like to suggest that we stop here, and if anyone would have any further questions, maybe you could approach Paulo directly.